was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in all conversations, oh. Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, oh my sweet baby. I was never the one to give up the ghost. No, I was so stuck. I kept on playing my part, wanted to give up cause nothing was changing. But with you it's so clear, and now that you're here I see colors in every spectrum. Cause I finally learned my lesson. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, oh my sweet baby. And I think to myself, and I'm thinking out loud, we won't need nothing else for the rest of our time. And I know it so well, I will always be by your side. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby. Take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. I feel so free, oh my sweet baby. Time we borrow, time our children to us lend. Here today, but gone tomorrow, like a spark fly in the wind. We all look up to our fathers, all our lives if all is right. And we all need a mother's when the day is dark as night. And the drums of war are getting louder, a sound you never heard before. Gonna come to your town, gonna find your corner, and we'll soon be knocking on your door. Someone pulls an easy trigger, puts another to the ground. Disbelief staring at his fingers, through which his blood runs with his life. And the drums of war are getting sound you never heard before. Gonna come to your town, gonna find your corner, and we'll soon be knocking on your door.
front of us for so long, buried in the snow. Yes, here we are, shining diamonds, burning bridges as we go. And the drums are warm, are getting louder, a sound you never heard before. Gonna come to your town, gonna find your corner, and we'll soon be knocking on your door. Gonna come to your town, gonna find your corner, and we'll soon be knocking on your door. Heading back to what used to be home, passing by those little towns I know so well, stopping for gas and then I'm behind the wheel again. Driving is like a spiritual cleanse, where every mile is a new beginning and every friend holds a new end. Eyes on the road, don't lose control. I'm speeding fast to chase my soul. I'm driving to get away. Running through emotions high and low, holding on or letting go. I'm fighting another day. Neon lights in the fast lane light, riding high, reaching for the sky. I had it all but lost and fell back down again. Spent my time playing the game, where every single day was a losing battle and every drink was a dead end. Control. I'm living fast, I've lost my soul, I'm driving to get away. Running through emotions high and low, holding on or letting go. I'm fighting another day. Thank you.
Olá pessoal, bom dia! Estou iniciando mais um vídeo aqui para o nosso canal. E aí, como que vocês estão? Estão bem? Espero que sim. Por aqui nós estamos bem, graças a Deus. Mais um dia aqui na roça. Dia amanheceu fresquinho, levantei bem de madrugada, terminei o rosário, fui lá no curral tirar o leite. Meu esposo hoje esteve aqui na cidade e ele saiu, acho que não era nem 5, saiu bem cedinho, que ele tinha que resolver umas coisas lá para poder voltar mais tarde, fazer um serviço aí. Daí ele não tinha tirado o leite, eu falei, ah, vou tirar o leite. Faz tanto tempo que eu não tinha tirado o leite, gente. Antigamente, tô batendo os tapetes, o tanque começou a barulhar. Antigamente, pessoal, eu tirava sempre o leite, né? Quando ele viajava, eu ficava, eu cuidava de tudo, tirava leite, cuidava de tudo, né? Mas aí como agora ele tá sempre tirando, nunca mais tinha ido no curral tirar leite. Eu falei, será que eu ainda sei tirar? Será que eu ainda sei piar uma vaca? Mas até que eu consegui tirar. Não consigo tirar o balde cheio, nem ele, né? Minhas mãos dói, não tenho muito hábito, mas... Mas deu pra tirar lá, eu fervi, tomei meu café, cheguei aqui, passei o café da manhã bem gostoso, cozinhei milho, tinha trazido milho da roça ontem, tinha mano congelado, até mostrei pra vocês no último vídeo, né, que eu gosto de fazer, congelar. Aí de manhã, cedo na correria, você vai lá, só assa. E hoje, como eu tinha acendido aqui o fogão de lenha, né, então eu assei aqui no forno, no fogão de lenha. Acabei de tomar meu cafezinho agora, coloquei um feijão de molho aqui, vai ter feijão fresquinho hoje, vai ter almoço pra nós. Sei que vocês gostam de me ver cozinhar, fico tão feliz, vocês comentam demais aqui, né, sobre as receitas, sobre as comidas que eu sempre faço, sobre o almoço. Tanto que se tiver algum dia assim que eu gravo um vídeo e eu não faço receita, vocês cobram, eu ia sentir falta das comidinhas, sentir falta das receitas. Gente, vocês não imaginam o tanto que me deixa feliz, porque eu amo cozinhar, vocês sabem, né? E sabendo que vocês também gostam de me ver cozinhar, nossa, me dá mais felicidade ainda. Então vai sim ter receitinha de almoço aí pra nós hoje, viu? Aí, gente, tomei um café sozinha aqui, porque tava bem cedo ainda, e Dani levanta um pouquinho mais tarde, né? Eu que madrugo aqui em casa, gente, levanto muito cedo, e aí já vou fazendo as coisas, tomei o café, e hoje meu esposo já tinha saído, né? Tomei o café sozinha hoje. Aí, vou gravar um pouquinho do meu dia aqui pra vocês, né? Por aqui tem tanta coisa pra fazer. A casa tá toda precisando de arrumar. Ali tá o quintal ainda precisando varrer ali. Minhas varandas também já tem uns 3 dias que eu não lavei. Ontem eu passei o dia assim, tão... Como é que se diz? Borocochô, né? Tinha feito fisioterapia, já tinha uns 3 meses. Aí voltei pra fisioterapia ontem. Como o corpo tava desacostumado, nossa, passei a tarde com o corpo todo dolorido. Aí, hoje amanheci melhor, então... Falei... Tem que trabalhar, né? Tem que fazer as coisas. Aí Dani já levantou também, tomou o café dela, já tá ali passando a vassoura na casa. E é assim, gente, o dia vai rendendo, uma faz uma coisa, outra faz o outro, né? E aí a gente vai seguindo aí nesse dia. Aí pra cá tá assim, ó, já coloquei o feijão de molho. Esse aqui é o feijão que a gente colheu, pessoal, ó. Feijão rosinha, primeira vez que eu tô fazendo ele. Coloquei de molho, que eu gosto de colocar, tanto faz feijão novo, feijão comprado, feijão velho. Meu feijão tem que ficar de molho com vinagre, viu, gente? É pra tirar os gases do feijão. Coloquei até a água já pra ir esquentando na panela, pra aproveitar o fogo, né? Ainda tem um foguinho aqui. Aí eu fiz milho cozido, gente, ó. Ainda sobrou aqui umas 2 espigas. A do meu marido, né? Que ele não tomou café aqui com a gente. Então já levantou, já tomou também. Aí coloquei aqui a água pra esquentar, ó. Do leite que eu tirei, eu fervi, nós bebemos e ainda ficou aquele tanto ali. E tá assim, a cozinha precisando dar uma limpada, ó. Bastante sujeira que vai caindo. A gente vai fazendo as coisas, vai caindo, né? Aqueles farelinhos, aquela sujeira aiadinha. Pra cá, a Dani já tá dando aquela varrida, ó. Até que tem bastante coisa pra varrer. Porque ontem eu não limpei nada, a gente não limpou nada ontem. Ela tava envolvida com tarefa de escola e eu saí pra fisioterapia, cheguei, já tava tarde. E aí ficou sem limpar a casa ontem, né? Tem dias que acontece, gente. Olha vocês aí, o tanto de skin que vem vindo aí, né, Dani? Tá bem sujo hoje. Bom dia. Bom dia. Tudo bem? E é isso, gente, enquanto eu vou ajeitando pra cá, ela vai fazendo outras coisas pra cá, pra dentro, e a gente vai seguindo aí, né? E aqui pra fora, ó, ontem eu lavei bastante roupa, coloquei no varal já de noite, e aí ficou os tapetes pra lavar, né? E agora é cedo que eu tô aqui batendo os tapetes. Ó o dia como é que tá. Deixa eu desligar aqui, gente, não fica barulhando demais pra gente ficar conversando, né? Ó, a roupa lá no varal... Coloquei ontem, já tava, acho que umas 5 e pouco da tarde. Aí tava bem molhada ainda quando eu fui, né, mais de tardezinha, deixei dormir no varal. E aí, olhei hoje, nem tá seca ainda. As varandas também tá bem sujinha, cheia de terra, cheia de poeira. Ó, precisando varrer, jogar água. Hoje eu acho que eu vou jogar água mesmo, né, pra poder lavar a Nina aí. Gente, outro dia vocês estavam perguntando aí pelos cachorros, acho que foi no último vídeo, eu vi algumas pessoas perguntando, né? Olha aí, gente, Bob continua assim, o dia inteiro tirando a paciência de Pete. Pete às vezes se estressa com ele e morde a orelha dele, sobe em cima, coisa de irmãos, né?
E Pete já não tá mais com o mesmo pique, né, Pete, de antes. Mas Bob insiste em ficar o dia todo. Tá aí, gente, ó, fortinho, gordinho. Só que ele não tem, assim, gente, a mesma disposição. Às vezes eu tô gravando aí na horta, às vezes tô na roça, aí Bob aparece, né? Aí tem muita gente que fala, mas cadê o outro cachorro, você não mostra mais? É que Pete, ele não tem o mesmo pique de Bob, né, de ficar o dia todo atrás da gente, sabe? Então ele fica mais na dele, ele fica mais o dia inteiro deitado aqui nessa varanda, de boa mesmo. E Bob não, né? Bob já tá novo, ainda, quer dizer, ainda tá novo, né? Gosta de ficar por aí, passeando pela roça, correndo pelo espaço atrás do gado. E vocês têm falado muito, né, que Bob tá grandão. Gente, realmente, viu? A mãe dele é muito grande, então ele puxou a mãe, né? Família da mãe. E ele tá enorme. Eu acho que ele não tem nem 9 meses ainda, gente. E tá desse tamanho. Cresceu muito mesmo. E Pete é mais pequenininho, né? Né, Pete? Não é? Que bocona, já caiu quase todos os dentes, gente. Pete vai fazer 18 anos, meu povo. Vou começar, varrendo aqui. Esse fundinho aqui, eu não consigo não, gente. Mesmo que eu não limpo a casa todo dia, mas esse fundo aqui, eu gosto de varrer, né? Cai muita folha, e agora até que não caiu muito essa semana, porque, ó, até que agora caiu mais as maduras, e tá caindo bem menos, né, as folhas de abacaxi. Mas eu gosto de deixar tudo varridinho, né? Ali também, ó, o pé de manga cai muita folha. It doesn't even make sense why I think about you. It was only one night, only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like this. 'Cause now I dream about you. I was probably too drunk, it's blurry, but I've got the image of you running circles in my mind right now. And it could fade away, but it probably won't. Quintal varridinho, gente. Olha a diferença que fica. É maravilhoso, né? Eu amo quintal limpinho assim. E agora já vou partir ali, né? Vou dar uma limpada aqui nessas varandas. It doesn't even make sense why we try to fight it. Every time that we touch, the room caught on fire. We could blame it on the wine, but we know that we would both be lying. I wish I didn't want you. I was doing just fine the way that it was. Then you hand me these emotions, didn't want them, but I guess that I'm stuck with them. They could go away, but I know they should let it be. But I'm gonna die into you. And maybe I'll drown, but what can I do? And it will be alright to let me down. I'd rather we try than let these feelings slide. So I'm gonna dive into you. Doesn't even make sense why I think about you. It was only one night, only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like this. But I'm gonna dive into you. Terminei, gente, de lavar aqui toda a varanda. Joguei água, lavei tudo. Só não jogo água agora, né? Ali onde fica os móveis de madeira, né? Tem que passar pano, né? Por debaixo.
mais aqui ao redor aqui, ó. Joguei água, esfreguei tudo. Tá tudo limpinho, graças a Deus. Agora já são acho que umas 10 e pouco. Deu um solzinho, já tá querendo nublar de novo. O marido, ó, já tá chegando ali da cidade. Andou rápido. Bem que ele falou que não ia demorar. Aí eu acho que mais tarde vai abrir o sol, mas por enquanto, né? Tá fresquinho ainda. A Nina aqui aproveitando a varandinha limpinha. Olha aí. Chegou, eu já vou também fazer o almoço. Já tá na hora de iniciar o almoço. Eu já coloquei até o feijão pra cozinhar. Aqui nos fundos também, gente, lavei. Aqui eu passei pano, porque ontem eu lavei a roupa à tarde, já soltei a água da máquina aqui e lavei esfregando, né? Então hoje não tava muito sujo, eu passei só um paninho. E aqui pra dentro, Dani passou pano aqui na cozinha também, que não tava muito sujo, só passou pano. E passou pano aqui na casa toda. E ela já fechou o quarto lá, né? Porque ela tá estudando agora, respondendo as atividades dela. Mas, ó, tudo limpinho. E aí, gente, eu coloquei o feijão pra cozinhar, lavei as louças que sujou mais cedo. Deixei até essa panela aqui esquentando, porque eu vou fazer um peixe hoje, mostrar pra vocês. Ó, tem um peixinho aqui, eu vou fazer cozido. Que geralmente, no quaresma, a gente come peixe nas quartas e sextas, sabe? E esse aqui, ó, meu esposo comprou do tio dele. É um, parece que é um tucunaré que ele falou. Tá fresco. Eu vou cortar ele, dar uma, deixar ele de molho no limão pra poder temperar, né? Aqui, gente, ele já tá limpo, né? Tirado aqui a escama, ó. Tá vendo? Só vou passar mesmo, assim, sair essa... esse lodinho que fica na pele, né? Eu gosto de passar o limãozinho, que aí fica bem claro. Por dentro também já tá limpinho, ó. Gosto de fazer assim, gente, ó, a pele que a gente tempera. O tempero entra, né? Fica saboroso. Gente, eu vou fazer o peixe. Eu tinha até colocado essa panela pra esquentar pra fazer, mas não tô gostando. Esses dias eu deixei essa panela uns dias com gordura dentro, sabe? Eu fritei a carne, aí tirei a carne e deixei a gordura dentro da panela. Eu acho que ela absorveu a gordura. E toda vez que eu vou colocar agora pra poder fazer a comida, gente, fica só minando, tá vendo? Que ela fica suando gordura e fica com fumaceira, você vê. Aí eu vou fazer. Eu vou deixar, depois eu vou esquentar uma água bem quente, eu vou deixar ela de molho na água quente, sabe? Pra ver se para. E ficar absorvendo essa gordura. Aí coloquei ela aqui, de repente começou a fumaceira. Deu me livrar dentro da goela da gente, sabe? Eu gosto de fogão a lenha, mas não gosto de fumaceira de fogão de lenha, não, tá? Aí eu vou fazer essa daqui mesmo, vai ter aquela com paparrão toda vez nela. Aí vou fazer um molho de peixe nela. Vou colocar aqui a banha, né? Fazer com banha. E vou colocar água no molho, porque hoje eu não tenho leite de coco. Tempero de alho, tem um pimenta de cheiro e cebola aqui. Aí eu vou colocar, ó, um pouquinho de tempero baiano, açafrão, colgar, pimentinha do verde. Aí aqui, gente, aqui que é pimentão, cebola roxa, cebola branca, pimenta de cheiro, salsinha e tomate.
Já vou dourar aqui a pimentão, a cebola, que nem o cheiro. Você coloca já as panelas para ficar esquentando, vai fazer o arroz. E sem pegar o feijão também, que eu acho que está quase todinho. Meu esposo volta na cabeça, né? Do peixe corridinho aqui. Vou até colocar aqui agora o cheiro de leite. Aqui é salsinha só, na verdade, que eu coloquei, e o tomate. Pra cozinhar junto aí, né? Tomate é bom para engrossar o caldo. Muito bom. E agora o sal, né? Que o peixe estava fresquinho sem sal. Quero saber se tem muito tempo não estourar cá, porque o peixe cozinha muito rápido. Aí eu vou fazer com batatinha hoje. Eu amo peixe aqui. Com batatinha, e quando eu gravo aqui fazendo boquete, eu não coloco, né? Mas hoje eu vou acrescentar com a batatinha. Quando ela é pequena, faz sentido a panela, mas eu acho que vai dar pra cozinhar de boa, né? Mas eu vou acrescentar um pouquinho de água pra cozinhar de boa. Vou cobrir, né? Que ele tá tampado aqui na cozinha devagarzinho. Senão não dá pé pra gente cozinhar a batatinha. Cozinha bem rapidinho. First time I ever saw you, I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away. I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Oh, hold me close. Promise you won't let go. I'm nothing without you. I don't know what I would do without. I don't know what
the town. Oh, hold me close. Promise you won't let go. I'm not there without you. I don't know what I would do without you. Tá pronto o almoço, gente. Olha aí, hoje foi feijão. Eu coloquei aqui uma linguiça calabresa pra cozinhar junto. E esse aqui, gente, é o feijão que a gente colheu na roça, ó. Feijão rosinha, gente. Ele é muito delicioso. O sabor dele é aquele sabor gostoso, sabe? Eu gosto mais dele do que do carioca. Ele é muito bom. Olha aí que delícia. Aqui o peixinho cozido com batatas, que também ficou, ó, tudo de bom. A batata ficou bem cozidinha. Aí fiz salada aqui de alface, rúcula, tomate, cenoura e repolho. Temperei com um pouquinho de azeite e chimichurri. E aqui um arrozinho que eu finalizei com alho frito, que também tem com uma cara muito boa, né? Fogãozinho de lenha tão quente ali, gente, ó. Aceso até agora. Gente, agora são umas 3 e pouco da tarde, hora da merenda, né? E eu tô aqui de novo fazendo mingau. No último vídeo, pra quem assistiu aí, já no final do vídeo, né? Eu fiz receita de mingau de milho, tá? Quem não assistiu, viu o passo a passo. Volta um vídeo aí que vocês vão ver a receitinha do mingau de milho. Mas aqui não tem mistério não, gente. Aqui tem milho de 4 espigas. Eu bati com mais ou menos 1/2 litro de leite. Aí, se caso endurecer e precisar de mais leite, eu vou acrescentando leite, né? Aí eu coloquei açúcar, coloquei sal, também não medi. Eu coloco e aí eu experimento pra ver como é que tá. E coloquei também, ó, uma colherada de manteiga de leite. Hoje eu coloquei, porque o dia que eu fiz não tinha, né? Mas depois daquele dia eu já comprei manteiga lá da minha vizinha. E agora eu tô aqui mexendo. Tá frio ainda, eu coloquei, liguei o fogo agora. É mexer até isso aqui ficar lisinho e ficar grosso, né? Se você não mexer, ele fica tudo empilotado. Então, enquanto isso aqui não engrossar, você não pode parar de mexer. Agora, depois do almoço, o sol esquentou pra valer, viu, gente? Tá muito quente. Muito quente mesmo. Meu esposo chegou e tá mexendo com feijão que ele catou. Lá na casinha, feijão catador, né? Que ele catou na roça. Daqui a pouco eu vou chamar ele pra vir comer o mingau. E as tardes aqui, gente, ó. Essa paz, essa tranquilidade. Na maioria das vezes, só eu mesmo aqui dentro de casa. Tava editando um vídeo ali pra vocês. Terminei de almoçar, lavei a louça. Aí eu deito pra descansar as costas, né? E, assim, descansar entre aspas, né? Que eu vou editar vídeo, vou fazer alguma coisa no celular. Aí quando eu levanto, eu já vou caçar jeito pra ter alguma coisa aqui fora. Vou dar água às galinhas. Vou pegar ovos. É assim. Aí deixo pra molhar as plantas. Lá pras 4, 4 e pouco, né? Que aí vou molhar as plantas. Quando meu esposo tá aqui sem fazer alguma coisa, tardezinha, ele molha a horta. Quando ele não tá na roça, eu molho a horta também, né? E é assim, gente. A gente não para, né? Serviço aqui não falta. Muito serviço mesmo aqui na roça. Deixa eu mexer aqui meu mingau. Tá querendo começar a engrossar ali no fundo já. A river in the dark. You steer me right, you lit the spark. And I can feel you tearing down every wall. Come one, come all. You're like an earth.
red lips and gentle tease. You must have been sent just for me. Gente, já é noite por aqui e eu tô passando pra me despedir de vocês, gente. Fiz tanta coisa agora de tarde, agora que parei, tomei um banho, lavei até minha cabeça ali. E daqui a pouco a gente vai lá na vila aqui, que eu sempre falo pra vocês. Lá eles estão festejando o padroeiro, né, da comunidade, São José. E aí a nossa comunidade hoje vai pra lá, que é a nossa noite de ir lá visitar a comunidade deles, né? Daqui a pouco a gente tá saindo, já vou esquentar a janta aí pra gente jantar. Dani também já tá quase chegando da escola. Já são as 6h05 agora, né? E passei mesmo pra me despedir de vocês e agradecer, né, por assistirem ao vídeo. Muito obrigada. Foi um prazer, né, gravar aqui com vocês, tá bom? Que Deus abençoe, fiquem com ele. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!